E aí galera, boa noite. Boa noite. Mais um programa aqui da TV Alegria, a TV que faz a sua felicidade. Hoje nós vamos conversar com um tenista que acaba de participar do torneio no circuito em Natal. E ele conseguiu passar, jogou bem. E ele vai falar um pouquinho sobre esse torneio. Aqui é conhecido como Diogo Silva. Prazer, Silva. Prazer, Márcio. Aqui no programa, é o primeiro programa aí dessa série aí. Prazer, Márcio. Estamos aqui retornando há pouco do circuito Natal de tênis, onde participei de 2 classes. Um torneio bem organizado, a terceira classe um bom nível. Ainda consegui passar da primeira fase. Na segunda fase, infelizmente não teve como, mas foi um jogo apertado, 6-4. E estou vivo aí na quarta classe, né? Vou partir agora para a terceira partida, oitavas de finais contra Nadazareno, nosso amigo aqui de Mossoró também. Mais conhecido como Nadal. Coincidiu de você pegar ele nessa fase agora? Isso. Nós ficamos na mesma empareamento, na mesma chave, e agora na terceira partida a gente vai se confrontar. Silvio, conta aí um pouquinho da sua história do começo do tênis. Como foi que você começou o tênis? Bem, eu sempre assisti tênis, eu sempre tive a vontade de jogar tênis. Vi desde o início, peguei, digamos, grandes jogadores de época como Roger Federer, o início de Nadal também. E hoje me identifico mais com Novak Djokovic. Sim. E comecei aqui nessa quadra aqui da Rio Branco, olhando alguns jogarem. E a partir daí disse, eu vou comprar uma raquete pra mim pra ver o que é que dá. Aí gostou do negócio? E a partir daí fui, como se diz, treinando, muitas vezes treinando só, num horário onde tinha vaga na quadra pra treinar. E aí fui desenvolvendo aos poucos. E aí Mossoró começou a participar começou a aparecer torneio, né? Foi, aí deu uma evolução assim sobre os tenistas de Mossoró, assim, foi crescendo o número de tenistas. Uhum. E foi dando para fazer torneio aqui na quadra, como em outros locais aqui da cidade, não é isso? Isso, aí com mais ou menos uns 6 meses depois que eu comecei, aí começou o tênis crescer mais e surgir torneios que não tinha antes. Sei. E a partir daí o gosto foi aumentando e me dedicando cada vez mais ao tênis. Hoje o meu hobby predileto é jogar tênis. E como foi que surgiu o apelido? O apelido é porque por eu gostar do estilo de jogo de Diogo Silva. Isso é correndo com a mão e backhand com 2 mãos. E gostar também do estilo de jogo dele. E aí muitos diziam que até era um pouco parecido com ele, mas é verdade, é um pouco parecido. É isso, eu acho que é só conversa. Mas diante disso aí para acrescentar mais também, gostei muito da raquete que o Novak Djokovic joga, que é a Speed 315, onde joguei com ela na faixa de uns 2 anos, joguei com ela. E hoje em dia não jogo mais com ela, jogo com a Yonex. Silvio, e você já participou de vários torneios. Como é a sua classificação? Tem ranking aqui? Como é que você... o seu nível, mais ou menos? Bem, em relação a Natal, a gente está um pouco atrás. Sim. Mas o nosso nível aqui, para a cidade de Mossoró, é um nível razoável. Tende a melhorar se nós que jogamos aqui, se nós treinássemos mais do que só simplesmente jogássemos. Aí se nós treinássemos mais, digamos, tivéssemos aula quase todos os dias, ou então pelo menos 2 ou 3 vezes na semana, o nível daqui com certeza estava pau a pau com o de Natal. Eu acho que nesse torneio já deu para sentir mais ou menos, não é? Porque isso. Ontem eu estive conversando com o Davi, e Davi falou que os tenistas do Mossoró representaram muito bem, em todas as categorias. Para você ter ideia, por exemplo... É feminino, né? Pra você ter ideia, na quarta classe já vai começar as oitavas de finais e nós temos na faixa de 6 jogadores disputando. Isto é, provavelmente, talvez chegue na final um moçorense. E vamos falar um pouquinho de títulos. Você tem conseguido alguns títulos? Bem, aqui eu tenho conseguido
consegui 2 títulos na segunda classe e já cheguei às 5 finais. Então tá bem, né? Tá bem, assim, no livro Pra da quem galera. não, como se diz, pra quem não treina, digamos, não treina mesmo, tá até razoável, mas poderia estar bem melhor. Com certeza. Rapaz, galera, acabei de falar aqui com o grande Silva aí, o Diogo Silva, gente muito boa. Tá aqui treinando direto na quadra da Avenida Rio Branco. E cada vez mais melhorando o seu tênis. E dá um alô aí, final. Eu agradeço a oportunidade, Márcio, na TV Alegria, uma grande TV. Já vi vários comentários elogiando o seu trabalho. E estamos aí. E agradeço aí aos telespectadores, o pessoal aí do Escolinha DIH. Agradeço também a pessoa de Henrique, uma ótima pessoa, e Davi também. Pois é isso aí, galera. Depois vocês vão ver isso na TV Alegria, a TV que faz a sua felicidade. Lá você vai encontrar no YouTube e na TV Alegria. Valeu? Vamos, Choco! É isso aí, garoto. Valeu, tchau!